sen! Nasıl bu kadar vicdansız olabilir? Anlıyız. Ben nasıl bu kadar dikkatsiz davrandım? Babanın bakıcısı olduğunu söyledi. Serbestsin. Anneciğim. En güzel kokan çiçek sensin. Sen benim biricik çiçeğimsin. Babamın da biricik çiçeği miyim? Öylesin tabii. Yapamazsın. Bunu bana yapamazsın. Olá, pessoal. Ohum, como você pôde, mãe, ser tão inescrupulosa? Aziz, droga. Como pude ser tão descuidado? Polícia, a menina disse que o pai era sua babá. Você está livre agora. Sara, mamãe. Ira, você é a flor mais linda e cheirosa, minha filha. Você é minha única flor. Sara, sou a única flor do meu pai? Ira, sim, claro que está. Ohum, você não pode. Você não pode fazer isso comigo. Ohum leu a carta escrita pelo Dr. Seyun. Tínhamos medo de que o sultão encontrasse a carta e mudasse o que estava escrito. Aparentemente, o que temíamos aconteceu conosco. Ohum repreendeu Ira dizendo, você não pode fazer isso comigo. Ira definitivamente não deveria permanecer em silêncio. Ira deve contar a Ohum tudo o que a Fifi fez. Ira definitivamente deveria estar alarmado com a armadilha preparada pela bruxa Fifi para Ohum. Aqueles que pensam como eu, por favor cliquem no botão curtir no vídeo. Depois de ler a carta, Ohum foi para Fifi. Ohum apenas acusou a Fifi de falta de escrúpulos. Se você notou, a Fifi tinha uma expressão no rosto que mostrava que ela estava muito confortável. Ohum apenas culpará a Fifi por se manter calado, embora saiba a verdade. Toda a raiva de Ohum será contra Ira. Quando Ohum vier falar com Ira, ele verá Ira e Sara conversando. Sara disse que era a flor do pai dela. Sim, Sara, você também é a flor do seu heróico pai. Não se esqueça de colocar um emoji de coração no comentário para Sara e seu pai herói. Ohum olhará para Ira e Sara e pensará que Ira fez um aborto com raiva. Ohum irá se perguntar como Ira tomou tal decisão. Aparentemente, Ira não contará a verdade a Ohum para não perder Sara. Mas é assim que Ira descobrirá que Ohum não ordenou o aborto.